Vamos abrir as Escrituras. São dois textos que nós leremos. Colossenses 3, de 1 a 4. E depois nós vamos ler 1 João 3, de 1 a 3. Colossenses 3, de 1 a 4. Portanto, se fostes ressuscitados juntamente com Cristo, buscai as coisas lá do alto, onde Cristo vive, assentado à direita de Deus. Pensai nas coisas lá do alto, e não nas que são aqui da terra. Porque morrestes, e a vossa vida está oculta juntamente com Cristo em Deus. Quando Cristo, que é a nossa vida, se manifestar, então vós também sereis manifestados com Ele em glória. Vamos ler junto esse versículo 4? Quando Cristo, que é a nossa vida, se manifestar, então vós também sereis manifestados com Ele em glória. Amém. Vamos abrir em 1 João, primeira epístola, primeira carta de João, verso 3, capítulo 3, versos de 1 a 3, perdão. Vede que grande amor nos tem concedido o Pai, a ponto de sermos chamados filhos de Deus. E, de fato, somos filhos de Deus. Por essa razão, o mundo não nos conhece, porquanto não o conheceu a Ele mesmo. Amados, agora somos filhos de Deus, e ainda não se manifestou o que haveremos de ser. Sabemos que, quando Ele se manifestar, seremos semelhantes a Ele, porque haveremos de vê-lo como Ele é. Vamos ler novamente esse verso 2? Amados, agora somos filhos de Deus, e ainda não se manifestou o que haveremos de ser. Sabemos que, quando Ele se manifestar, seremos semelhantes a Ele, porque haveremos de vê-lo como Ele é. Amém. Essas duas epístolas, ela trata sobre um tema que é corriqueiro, desde sempre na história da igreja. Desde sempre, quando no Monte Sinai, Deus trouxe ali para Moisés uma nação que fosse aquela que guardasse, a palavra de Deus, aquela que seria um reino de sacerdócio. Ali eles criaram mecanismos, eles não entenderam o sentido do que Deus pretendia, eles não entenderam o sentido daquilo que Deus ele queria fazer para o mundo, porque Ele falou assim: olha, farei de vós uma nação, porque dentre todos os povos, porque todos os povos são meus. Êxodo 19 fala sobre isso. E nesse momento ele afirma que todo mundo pertence a Ele, todos os povos são dEle. Mas ali aquele povo, quando recebeu a palavra, eles inflaram-se de ego, de orgulho, e começaram a reter aquilo pelo qual eles deveriam viver, que era a vida em Deus, sendo sacerdotes. E ali eles transformaram todas as formas de adoração, todas as formas de culto, eles transformaram em coisas, em mecanismos, eles transformaram em ritualística, de modo que sempre se olhou, desde o momento em que Deus se mostra a Moisés, sempre se olhou Deus e a adoração a esse Deus como sendo uma forma exterior de alcançá-lo. E quando a gente começa a ver na vinda de Cristo, que a gente começa a ler ali as epístolas, vamos para os evangelhos primeiro, que retrata a vinda de Cristo, o momento em que Cristo ele está ali conversando com os discípulos, e ele encontra com os fariseus deveriam ser aqueles que
deveriam ser, não, eles eram considerados a casta, as pessoas santas daquele momento. É assim como a religião hoje propaga que os crentes são os santos, os grandes pastores, os homens de Deus e os grandes padres, seja qual for a religião, cada um avoca para si o ser santo, cada um avoca para si o ser melhor do que o outro, porque detém essa palavra, porque detém essa verdade, uma verdade. E cada um avoca para si também o ser detentor de uma verdade absoluta, de modo que todos os demais agora estão legados o quê? A uma falsa doutrina, um falso relacionamento com Deus, e ele não tem como se relacionar com Deus porque ele não conhece verdadeiramente a Deus. E assim nós vemos, são várias doutrinas diferentes, umas dizem que você tem que guardar o sábado, a outra você diz que você não pode comer camarão, a outra diz que você não pode rapar o sovaco, a outra diz que você tem que deixar a perna cabeluda, a outra diz ainda que você deve prestar contas ao seu pastor, que você deve falar com o homem de Deus que está sobre a sua vida, porque se ele orar e Deus não revelar aquilo, você tem que obedecê-lo. E assim nós vemos que, desde sempre, a religião ela foi utilizada como meio de manipular, como meio de dominar, como meio de manter a pessoa dentro, assim, em cabrestos para fazer a vontade de grandes líderes, de pessoas que são realmente inescrupulosas. Mas nós temos pessoas que são de boa fé, nós temos pessoas que querem verdadeiramente servir a Deus, e muitas vezes, por medo, eles se sujeitam a essas coisas, eles aceitam essas coisas, como assim, como quem diz, como que eu não vou obedecer se essa pessoa foi constituída por Deus? Eu lembro um amigo meu, ele falava assim, agora apareceu essa história da Flor de Lis, né, que era uma pastora, em outro tempo ele me diria assim, jamais fale sobre ela, era uma pastora constituída por Deus. Então, você jamais pode falar algo, você tem que cobri-la. Ele falava dessa forma. E ele achava, assim, cria-se dentro dessa série de doutrinas que o pastor era o homem infalível, o padre era o homem infalível, isso nós vemos na Idade Média. Então, quando nós passamos para poder olhar toda a história da igreja, nós vamos ver quantos enganos, quantas são as coisas que foram deturpadas como meio de não permitir que o homem veja Deus da forma como ele é. E esse, para mim, é um assunto muito importante que todo cristão ele tem que olhar, ele precisa rever dentro do seu próprio coração, porque se você não conhece verdadeiramente a Deus, você está como aquela pessoa, seu amigo passa na tua casa e te pega e fala assim, vamos ali, vamos numa festa. E você chega numa festa, dentro de um ambiente que você julga pago, e tudo caro, você olha assim, você fala, oh, eu não vou comer nem beber nada aqui não, é tudo muito caro. E você vê aquelas iguarias passando, e você fala, meu Deus, isso daí deve custar um absurdo. E você vê aqueles drinks passando, você fala, meu Deus, isso daí deve custar aquele absurdo. E quando a festa acaba, aí o teu amigo, e aí, se divertiu? E fala, cara, eu fiquei com tanta vontade de comer e beber. Ele falou, por que não comeu e beber? Ele falou, não, não tem dinheiro para isso, não. E ele fala assim para você, a festa era open bar, era tudo de graça, você podia usufruir de tudo. E quando a gente não conhece a Deus, a gente fica como aquele que está à margem, aquele que está olhando de longe, e a gente fica perdendo o que é o melhor da festa. A gente perde aquilo, as coisas pelas quais nos foram outorgadas por Cristo, quando ele morreu a morte de cruz e ao terceiro dia ele ressuscitou para nos tornar livres. E a gente se agarra por boa fé, por boa vontade, a gente se agarra a essas coisas. Muitas vezes a gente até ouve, a gente aceita que a gente é livre, a gente aceita que as coisas, que o reino espiritual não é feito de coisas, a gente entende que Deus é espírito, mas no fundo do nosso coração a gente fica assim, mas eu preciso fazer tal coisa para Deus. E é nessa linha que hoje eu preciso conversar com vocês.
que a gente possa tratar de modo diferente esse Deus. O nome do livro é Nascidamente. É o nascer da mente. Muito bom. Porque hoje a minha intenção é falar sobre o novo nascer. Quando nós falamos do tema que é a manifestação de Cristo, nós pensamos, dentro dessa série de doutrinas, nós pensamos que existe um momento, e ele realmente existirá, em que o Cristo de Deus ele vai se manifestar a todos nós, e ele virá na sua glória, e vai salvar, e aí não vai mais haver pranto ou ranger de dentes, e aí não vai mais haver dores, e não vai mais haver nada. E a gente anseia por isso de uma forma, a gente fala assim, quando Jesus vier, isso daqui vai passar. E a gente passa por tanta coisa, a gente passa pela morte de parentes, a gente passa por tanta situação de doença, a gente passa por rejeição, a gente passa por isso, por tanta coisa na nossa vida, e a gente olha e fala assim, quando Jesus voltar, isso tudo vai acabar. Mas eu quero perguntar para vocês, é isso que as Escrituras nos dizem? Tudo o que é de promessa de Cristo, ele é para um evento futuro que você não sabe quando vai acontecer? Tudo que vem de promessa de Deus nas nossas vidas, e não pensem em promessas como corriqueiramente a gente, costumeiramente a gente via na religião, as promessas de Deus, Deus tem promessas sobre a sua vida, então você vai ganhar carro. Não, para, a vida espiritual, ela é feita, não de coisas, mas ela é feita de um relacionamento duradouro com Cristo, é um relacionamento profundo com Ele. E quando nós olhamos essas duas leituras que nós tratamos sobre Colossenses e 1 João, ali aquelas igrejas, elas tratam também, as cartas elas foram destinadas para poder tratar também com esses erros doutrinários. Em Colossenses a gente vê ali que ele fala assim, olha, não se deixe levar pelas vãs filosofias. E quando a gente pega 1 João ali, ele fala, ele está falando o quê? Ó, cuidado com os falsos mestres, o anticristo ele já está operando. Então, desde que Cristo ele começou o seu ministério, a igreja de Cristo ele está também enfrentando o mesmo problema que hoje nós queremos enfrentar. É o mesmo problema que o livro vai tratar. É o mesmo problema que esse ministério tem se dedicado a abrir a mente e o coração dos irmãos para que possam viver uma nova realidade, viver uma vida não mais de coisas, não mais de um amontoado exterior, mas é uma vida que você olha para dentro de você e você pode olhar e reconhecer que Deus te habita, que você habita Deus. Fui no enterro ontem da sogra do meu cunhado, da mãe do meu cunhado, e a palavra do pastor, ele estava comentando que muitos pastores estão sofrendo por causa desse período da pandemia, muitos líderes de grandes igrejas, ele usou a palavra, estão noiados. Aí a esposa dele olhou para ele e falou assim, está surtando, amor, porque não podia falar noiado. Surtando. Por causa da pandemia. E ali ele falou assim, eu não tenho como conceber a pessoa que conhece verdadeiramente Cristo poder surtar, porque a nossa esperança não está em coisas, a nossa esperança está na vida de Cristo em nós. E ali eu vi que, independente das coisas que nos aconteçam, nós temos que manter esse firme fundamento da nossa fé, que é Cristo que nos importa, que é Cristo que nos interessa. E quando a gente olha tanta desesperança, o caos que o mundo se encontra, pessoas que estão se agredindo porque a outra está sem máscara, vamos dividir um elevador, o cara tira o outro no murro, o mundo está insano. E eu tenho pensado muito, eu converso muito com os Irmãos Sem Fronteiras sobre isso. Como que a gente pode mudar isso? Como que a gente pode olhar para a nossa realidade e não padecer as coisas que o mundo padece? Como que a gente pode vivenciar essa vida
em Deus, na plenitude que as Escrituras nos dizem que nós devemos vivê-la. Por que que a gente não enxerga isso ainda? Por que que a gente vê tanto mal prosperando? Por que que a gente vê tantas coisas caminhando para um abismo? Pessoas que deveriam ser os portadores da luz, pessoas que deveriam ser o sal da terra, tornando-se insípidos. E a vergonha é maior, né? Porque quando o sal se torna insípido, a Escritura diz que ele serve para ser pisado. Aí todo mundo ele é achincalhado, ele é... O que nos falta, meus irmãos, é a questão do que eu vou começar agora a tratar com os irmãos. Colossenses 3, 4 diz, a gente lê o texto de abertura, quando Cristo, que é a nossa vida, se manifestar, então vós também sereis manifestado com Ele em glória. Esse texto aqui, ele fala sobre uma realidade do cristão, mas ele começa com um se. Ele fala assim, se fostes ressuscitados juntamente com Cristo. Quem aqui ressuscitou juntamente com Cristo? Quem aqui ressuscitou realmente com Cristo? Diga amém, levanta a mão, fala assim, glória a Deus. E aí ele bota as demais premissas. Buscai as coisas lá do alto, onde Cristo vive, assentado à direita de Deus. Pensai nas coisas lá do alto, não nas que são aqui da terra. Porque morrestes, e a vossa vida está oculta juntamente com Cristo em Deus. Quando a gente pensa assim, vamos pensar nas coisas lá do alto. Aí a gente, o que que vocês imaginam que seja pensar nas coisas lá do alto? O que é para vocês pensar nas coisas que são de Cristo, desse Cristo que vive e está sentado, como diz as Escrituras, à direita de Deus? É um local para poder adorar a Deus, é o louvor, por mais bonito que ele seja, é a oferta. O que que você pensa realmente sobre a vida em Deus? A gente usa muito aqui a expressão, uma vida orgânica, né? A gente usa essa palavra do que é orgânico. Quando a gente fala sobre algo que é orgânico, eu quero perguntar para vocês, vocês mandam o seu pulmão respirar? Pulmão, inspira. Pulmão, expira. É assim que a gente faz. Estômago, eu quero que você digira agora somente a carne. É isso. Ou essa questão da organicidade é algo que está intrinsecamente ligado, encruado em você, de modo tal que não tem como mais você dissociar da sua vida, não tem como você arrancar da sua mente, do seu coração, de modo que você agora se olha no espelho e você não vê mais somente a tua vida, mas você vê a vida do Pai operando e regendo em você. A cada momento, até os momentos em que você peca, que o Espírito Santo fala assim, meu filho, olha aqui, meu filho, o teu coração. Quando nós falamos sobre essa vida orgânica, quando nós falamos sobre uma vida de realidade, é claro que ela vai se estar de modo combativo a essa visão meramente escatológica, de que um Cristo virá na eternidade, é para poder inaugurar a eternidade, e esse Cristo de Deus, ele há de vir, sim, para poder resgatar todo o povo. O livro de Zacarias, abram aí, por favor, Zacarias 14. Tem um livro chamado Zacarias na Bíblia, tá, irmãos? E a gente espera com tanta ansiedade, a gente espera com tanta vontade, né, que venha no futuro. Mas a base para isso, claro que há. Amém? Juízo sobre Jerusalém e seus opressores. Eis que vem dias, diz o Senhor, em que os teus despojos se repartirão do meio de ti, porque eu ajuntarei todas as nações para a peleja contra Jerusalém, e a cidade será tomada, e as suas casas serão saqueadas, e as mulheres forçadas. Metade da cidade sairá para o cativeiro, mas o restante do povo não será expulso da cidade. Então sairá o Senhor e pelejará contra essas nações,
como pelejou no dia da batalha. Naquele dia estarão os seus pés sobre o Monte das Oliveiras, que está de fronte para a área de Jerusalém, para o Oriente. O Monte das Oliveiras será fendido pelo meio para o Oriente e para o Ocidente, e haverá um vale muito grande. Metade do monte se apartará para o norte, a outra metade para o sul. Fugireis do vale dos seus montes, porque o vale dos montes chegará até Azal. Sim, fugireis como fugiste do terremoto nos dias de Uzias, rei de Judá. Então virá o Senhor, meu Deus, e todos os santos com ele. Acontecerá naquele dia que não haverá luz, mas frio e gelo, mas será um dia singular, conhecido do Senhor. Não será nem dia nem noite, mas haverá luz à tarde. Naquele dia também sucederá que correrão de Jerusalém águas vivas, metade delas para o mar oriental e a outra metade até o mar ocidental. No verão e no inverno sucederá isso. O Senhor será rei sobre toda a terra naquele dia. Um só será o Senhor e um só será o seu nome. Toda a terra se tornará como a planície de Geba e Rimon, ao sul de Jerusalém. Esta será exaltada e habitada no seu lugar, desde a porta de Benjamim até o lugar da primeira porta, até a porta da esquina, e desde a torre de Hananael, até os lagares do rei. Habitarão nela e já não haverá mais maldição, e Jerusalém habitará segura. Todos nós esperamos esse juízo, todos nós esperamos a vinda de Cristo para poder trazer o fim a tantos males, tantas coisas ruins. O problema é que quando a gente olha tudo que está na Escritura e a gente pensa que isso daqui é para um evento futuro escatológico, algo distante que os irmãos do primeiro século já esperavam e já estão 1.900 anos atrasados de acordo com esse conceito. Então, de acordo com esse conceito de que tudo que Deus prometeu é meramente para um futuro, numa data incerta, então eles esperaram em vão, porque todos eles estão mortos. Todavia, todo o juízo, tudo aquilo que a gente espera de Deus, a gente deve olhar para as Escrituras e tentar enxergar que esses montes que devem ser fendidos, devem ser dentro do nosso coração, todos esses inimigos vencidos, eles devem ser dentro do nosso coração e da nossa mente, porque o Cristo de Deus, ele nos afirmou, o reino de Deus é chegado, o reino de Deus, ele é vigente e operante na minha e na sua vida, já desde que Cristo assim o instaurou. E por que então nós olhamos para um olhar distante, se nós podemos olhar para agora e ver operante isso nas nossas vidas? Meus irmãos, o que eu quero dizer para vocês é que o engano, ele tem travado as nossas vidas, o engano não tem permitido que nós vejamos que existe uma vida em realidade, o engano não tem permitido que a gente viva profundamente aquilo que Deus quer que nós vivamos. Eu tenho conversado com muitos irmãos que estão desesperados. Eu falo, meu irmão, a nossa vida em Cristo é uma realidade hoje, não espera o futuro, não espera o amanhã, abre o teu coração hoje, entrega hoje o teu coração, não permita que a sua vida seja açoitada, que você viva a escravidão, porque a vida é hoje, o reino de Deus é hoje, a habitação de Cristo é hoje no teu coração, meus irmãos. Quando a Escritura fala sobre o Cristo de Deus, ele fala assim, que nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem chegou ao coração do profeta o que Deus havia preparado para os que o amam. Ele falava sobre Cristo, e essa vida de Cristo, ela deve ter lugar no teu coração. O reino de Deus, ele já é uma realidade hoje. Agora fica a pergunta, ela é uma realidade para você? Ela é uma realidade para você? Ou temos nos perdido em coisas? Temos nos perdido nas dificuldades do mundo? Temos nos ofendido porque existem normas que não nos permitem encher mais do que o que a gente pode encher aqui, porque eu tenho o brio ferido, o ego ferido? A nossa vida é em Cristo, meus irmãos. O problema é que, assim como tantos anos a gente viveu mentiras e viveu enganos, nós hoje nos deparamos também com os mesmos problemas, com a mesma realidade dos demais irmãos. Se eu não posso crer nas coisas
que eu estou acostumado, no que eu vou crer? E um segundo problema, como que você me diz que está todo mundo errado? Não falei isso. Como você diz que muitos estão errados e você me assegura que o que você está falando é a verdade? Já se perguntaram isso? Quando eu conheci o ministério, a pergunta que eu mais ouvia: só seu pastor está certo. Só você que está certo. Está todo mundo errado. Você acha que é melhor do que os outros? Não. Não é só meu pastor que está certo, não é só eu que estou certo, não. Não é só o ministério Devap que está certo. É Cristo que está certo. Porque foi nos dado, foi nos legado, por meio das Escrituras, aquilo que a gente deve seguir, aquilo que a gente deve crer, aquilo que a gente deve se entregar. Porque, imagina, eu vou relatar um fato que aconteceu essa semana. A pessoa falou assim para mim: eu fiz uma festa surpresa para o meu filho, e meu filho se ofendeu. Ele falou assim: mãe, eu não gosto de festa. Se tivesse sabido a vontade do filho, teria agido corretamente, concordam comigo? Não teria? Sim ou não? E quantos estão fazendo festas para Deus? Festas surpresas para Deus? Quantos estão fazendo tanta parafernália para Deus? E Deus fala assim para Jesus: ah, estou nem ali. Claro, é coloquial isso aqui é forma de falar. Mas quantas coisas nós temos inundado o coração para poder dizer para Deus que nós o servimos, quando na verdade o que nós estamos fazendo é ocultando a presença dEle. Então, para a gente poder saber no que crer, é o primeiro ponto que eu quero tratar com vocês, desses dois problemas, eu quero falar com vocês sobre a vontade de Deus. Porque conhecendo a vontade de Deus, a gente tem como tratar acerca do que realmente importa na nossa vida. Efésios 1, 9 e 10 diz que Deus, ele teve uma vontade. Vamos abrir? Eu não ia abrir, não. Vamos abrir. Quero acompanhar com os irmãos. Efésios 1, 9 e 10. Desvendando-nos o mistério da sua vontade, segundo o beneplácito que propusera em Cristo, de fazer convergir para ele, na dispensação da plenitude dos tempos, todas as coisas, como também as dos céus e também a da terra. O primeiro ponto que a gente precisa tratar é que Deus, ele teve uma vontade para poder realizar a consecução de todos os seus atos. E a vontade, conforme está descrita em Efésios 1, 9, ela se circunscreve. Não, ela não se circunscreve, ela está totalmente contida e ela contém o próprio Cristo de Deus. Porque não, se eu falar que ela só se circunscreve, nós temos coisas, demais coisas a tratar, mas ela não se circunscreve, ela é o Cristo de Deus. E a gente, conhecendo essa vontade, a gente vai saber objetivamente aquilo que a gente deve começar a buscar no nosso coração, na nossa mente. O primeiro ponto: a vontade de Deus é Cristo. O segundo ponto: Cristo, ele encarna, ele vem na terra como servo, se veste de humanidade e, ao habitar como homem, como servo, ele declara lá em João 5,30, dizendo assim, que eu não estou aqui para fazer a minha vontade, eu faço a vontade daquele que me enviou. Aquele que é Deus, ele se vestiu de humanidade e falou: estou aqui para fazer a vontade daquele que me enviou. De modo tal que ele fala assim: o meu alimento, a minha comida é fazer a vontade do meu Pai. Olha o nível de profundidade que aquele que é Deus, que se esvaziou, que tornou-se como homem,
ele ainda fala, e vim fazer a vontade do meu pai, essa é a minha comida. Gente, quem fica sem comida aqui? Ele fala da coisa mais essencial que a gente precisa, todos os dias a gente precisa do alimento, e ele fala, minha comida é fazer a vontade do meu pai. Cristo é aquele a ser seguido. Márcio, e como você me afirma que você está certo? Quando a gente pega o livro de Mateus, a gente olha para Cristo como sendo aquele que é a vontade de Deus, e ali a gente vê ali no Sermão do Monte, Mateus 5, 6, 7, a gente começa ali a ler aqueles textos, e a gente começa a folhear, e a gente vai se debruçando sobre aquilo tudo que está escrito, e a gente vai vendo ali o coração do reino. Quando Cristo ele fala assim, olha, se preparem, porque o reino do meu pai agora foi instaurado. E ali ele faz a diferenciação sobre a questão do quê? De quem é o que serve a ele e do que não serve. Nossa, Márcio, pesado, porque eu estou tão distante daquilo dali que está em Mateus, está no Sermão do Monte. Não. Porque quando ele pega ali o Sermão do Monte, ele fala das bem-aventuranças. Bem-aventurados os humildes, porque deles é o reino de Deus. Quando, na verdade, a gente olha para o mundo e o mundo fala assim, você tem que ser altivo, você tem que ser orgulhoso, você tem que saber que você é o cara, que você faz aquilo que você determinar, aquilo que você quiser. E o Cristo de Deus diz assim, não, é dos humildes, ele não é dos altivos. Aí o mundo fala o quê? Bem-aventurados os que choram. A Escritura diz, bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Não, faça chorar. Meu irmão, antes de qualquer coisa, é você que deve se proteja, se ame acima de tudo. É um mundo que vem sempre com um discurso antropocêntrico, em que o homem é posto como sendo o principal motivo de Deus. Você é muito importante, porque Deus vai te botar como cabeça e não como cauda. E quando a gente começa a olhar o padrão de Cristo, a gente começa a olhar aqui que não tem nada a ver com coisas, porque ele fala, bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Calma aí, como assim manso? Manso? Eu estou sofrendo, as pessoas estão me angustiando, eu quero tomar conta da minha vida, eu não vou permitir que façam isso. E Cristo fala, não, é manso. Sou eu, Cristo, que estou falando, é manso. Para com a altivez do teu espírito, baixa essa bola, esvazia o coração, esvazia a mente, para de achar que o mundo é você, o mundo é o seu eucêntrico, né? Porque cada um acha que o mundo é eucêntrico, egocêntrico. Imagina quantos mundos precisaria para que todos, cada um de nós estivesse no centro. Teria que haver muitos mundos. Muitas existências, muita criação. E não é assim. É cristocêntrico. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. Ah, eu quero a justiça, eu quero que Deus dê sabedoria nele. Eu quero que Deus se vingue, porque ele mexeu comigo. Não é assim? A gente não ouve isso, eu estou exagerando? Tocou no ungido, eu vou orar para Deus botar no leito, eu ouvi isso muito. Vou orar para Deus botar na cadeira de rodas. Aí, está lá, Jonas fugindo de ir para Nínive. Vai lá, Jonas, prega o arrependimento. Eu não vou não, Senhor. Se eu for lá e pregar, o Senhor vai perdoar? Mas você não quer a justiça? Não é a justiça que a gente está clamando, a justiça é Cristo. A justiça não é aquilo que você acha que é justiça. A justiça não é aquilo que você acredita. Não é justo, eu estou desempregado. Não é justo, eu estou doente. Não é justo. Para. Esvazie-se. Aproveita esse momento em que a pandemia tirou tantas coisas da gente. Aproveita esse momento em que a pandemia tirou tudo aquilo que nos é exterior. Faz como Cristo falou. Vai lá para o teu quarto. Vai para o teu quarto. Mas tem que ser no quarto? Não, não importa se é quarto. Fica só. Desata os nós.
Tem uma música que a Elis Regina canta, ela fala assim: se eu quiser falar com Deus, tenho que desatar os nós dos sapatos, das gravatas. E ali ela fala dos desejos, dos anseios. São nós. Desata os nós. Para com toda a ansiedade. Para a tua mente. Para teu coração. E fala para Deus: Deus, eu não tenho nada, eu não tenho como me achegar a ti com nada de bom. Olha para si, meu irmão, tem algo de bom? Se não fosse o amor e a misericórdia de Deus, seja sincero consigo. Se você não for sincero consigo, você não vai ser sincero com Deus. Olha para o teu interior, olha para a tua mente, olha para o teu coração, quanta sede de vingança, quanta sede, quanto querer perverso que nós temos. Aí você, esvaziando-se de tudo, você olha para você mesmo e fala assim: Senhor, eu me apresento aqui, ó, pobre, miserável, cego e nu, eu não tenho nada, e agora, o que eu faço? Aí Deus responde: não faz nada, agora é que eu ajo. Agora você vai verdadeiramente me conhecer, porque você tirou o seu eu. Márcio, o tema não era manifestação de Cristo? O que você enveredou por essa seara? Por que você desandou tanto a ministração? Não desandei, não. O mundo está clamando pela manifestação de Cristo. E Cristo só vai se manifestar quando esse Cristo que já habita o teu coração, ele puder tomar conta da tua vida, ele puder tomar o lugar que ele é posto, mas que você o destituiu na tua consciência. Tudo o que existe na nossa volta, tudo que tem à nossa volta, todas as coisas que existem, estão nele. Aí na nossa consciência, coisa tão obtusa isso, tão obtusa a gente achar que pode viver uma vida fora de Cristo, ter momentos de nossa vida. E um dia eu fiz uma pergunta para uma pessoa, a pessoa falou assim: por que eu tenho que essa história de me entregar integralmente para Deus? Eu fiz um exagero para a pessoa, falei assim: você vai comprar uma casa com 49 quartos, para você e para sua esposa e para seus 3 filhos. Mas eu vou te vender, pastor Josué, e vou falar assim: eu não quero que você entre em um determinado quarto, ele vai estar ali trancado para sempre. Você compra essa casa? Você compra? Alguém compra uma casa? A única condição é: esse quarto vai permanecer fechado. Meus irmãos, a gente tem tantos quartinhos que a gente não quer que Deus entre, porque fere o nosso ego, fere o nosso brio. E é muito mais fácil a gente achar que ir para culto, para a gente dar cesta básica, a gente orar, a gente jejuar, a gente fazer tantas essas coisas que são consideradas santas, a gente acha muito melhor fazer essas coisas do que um completo esvaziamento e falar: Deus, toma conta, aquele barco que está sem leme, que agora tá à deriva. E a nossa vida em Cristo, ele deve ser um barco à deriva, porque, na verdade, quem tem que tomar o controle total é Deus. A gente não quer abrir mão do controle da nossa vida, e é por isso que Cristo não vai se manifestar em nós enquanto assim não vivermos, enquanto não nos entregarmos, enquanto não nos esvaziarmos. E a manifestação que o mundo tanto precisa desse Cristo, ela não será vista, porque há a responsabilidade de cada um de nós no tocante à administração dessa verdade, porque nós somos cartas vivas. Nós somos enviados para que o mundo possa ter uma esperança. E se nós não temos essa firme esperança, como o mundo pode viver algo diferente, meus irmãos? A manifestação de Cristo, a parousia, sim, maravilha, ele virá, mas ele vem, não meramente escatologicamente, mas ele vem agora em você. Ele precisa
para que o propósito dele nesse mundo seja concretizado. Nossa, Deus precisa de você? Até pedra ele fará, suscitará filhos, Abraão, meu irmão, se ele te chamou, tem um propósito. Se você creu, é porque você foi escolhido. Olha que honra, olha que coisa linda, nós somos escolhidos por Deus para um propósito, e o propósito não é egocêntrico, o propósito é cristocêntrico, é apresentar Cristo para a humanidade, é levar adiante esse amor, é levar adiante essa graça que nós podemos viver hoje. A manifestação de Cristo, ela não está nos liberando de nos apresentarmos para Ele, não. Para que essa manifestação se concretize, o mundo precisa ver Cristo em cada coração. A pessoa precisa olhar para você e falar assim: Cristo é maravilhoso. Que amor desse Cristo. Disponha o seu coração, meu irmão. Coloque-se na presença daquele que te chamou. Aquele que te elegeu, aquele que te escolheu antes que você nascesse. Abraça esse privilégio e você vai viver o que o mundo não está vivendo. E você vai ser canal para que o mundo conheça que existe um Deus não religioso, que Cristo não inventou religião, que Cristo não instituiu dogmas, que Cristo instituiu o amor, que Cristo instituiu a unidade. Foi isso. O mundo precisa. Eu preciso. Eu acredito que você precise disso.